que eu vou tentar fazer hoje ali. Vou fazer o teste aqui do 120, 125. Do 125, entendeu? E vamos ver o que, que vai dar, né, cara? Espero que dê bom. Porque mesmo não dando bom, amanhã eu vou ter que ir lá pra... Vou lá pra Barra da Tijuca amanhã, entendeu? Boa tarde. Vou lá pra Barra da Tijuca amanhã, entendeu? E é isso. Mas hoje quero fazer o último teste aqui na 125 aqui, dessa semana aqui, pra ver se, se vai dar bom, se vai dar ruim. Depois aí tu me diz aí, Elias, o que, que tu acha aí dessa mulher aqui que ela tá... Se ela tá procurando, o que, que ela tá querendo aí. Se te recebesse assim em casa, assim, desse jeito aí, fala aí.